Deus, o que faz as mãos do Senhor Jeová. Ele fere e sara, defende e prepara e põe um lugar. Faz fogo descer, a terra tremer. Ele faz o que quer. Do primeiro homem tirou uma costela e fez uma mulher. Ventos e até Satanás. Não há impeça a obra de Deus. Ele quer ver. Ele faz reboliço e abre o mar vermelho para o seu povo passar. Epa, Jesus poderoso. Bom dia, povo de Deus. A paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua família. Deus lhe deu uma terça-feira cheia da graça dele. Hoje, terça-feira, 18 de junho de 2024. Minha pretinha. Bom dia, bom meu dia. Pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia, família Pão da Vida. Esse povo lindo, abençoado, que o nosso Deus tem nos dado. E essas ovelhinhas, ó, que faz parte de vocês. Que Deus abençoe. Nós somos gratos ao nosso Deus pela vida de cada um. E hoje, terça-feira, hoje também tem fonte dos que clamam, fonte, né, dos pastor? Que clamam. Nós estamos aqui glorificando, exaltando o nome do Senhor. E logo mais, na fonte dos que clamam, nós vamos estar continuidade, clamar, glorificar, exaltar o nome do Senhor. Nós agradecemos a você que já está conosco nessa manhã. É sim. Avisar para as pessoas que estão... Seja um dia abençoado, né, pastor? É, as pessoas estão pela primeira vez aqui. Avisar, irmãos, que Fonte dos que Clamam é o programa da pastora Jossanete, da missionária Adriana Carina, na RTV, Rádio TV Pão da Vida e no canal do pastor Chico Chagas, que vai ao ar às 2 da tarde, depois do Pocinho de Jaguar. A gente tem que avisar, porque às vezes a gente fala Fonte dos que Clamam e os irmãos que não sabem ficam, o que é Fonte dos que Clamam? Fonte dos que Clamam, quem clama... Olha vocês, olha. Que Deus abençoe o nosso dia. Nós agradecemos pelo nosso levantar, pelo nosso café da manhã. Nós já agradecemos por tudo que Ele já preparou nesse dia para mim e para você. Porque o que Deus tem para mim e para você é coisas boas, maravilhosas. É bênção descida do céu. E quando a gente quer, a gente está aqui, clamando e agradecendo. Que Deus abençoe o seu dia, em nome de Jesus, em todas as áreas. Amém. Nós estamos aqui recordando essas camisas. Foi essas camisas que nós estamos. Foi esse aqui, é aniversário de São Paulo, né? Primeiro ano da igreja Pão da Vida em São Paulo, capital, não foi? É sim. Bênção de Deus, né? Muito bem, meus amados irmãos, nós vamos falar hoje sobre prioridade. Prioridade. Qual a sua prioridade? Prioridade é aquilo que você tem que ter como principal na sua vida. O principal da nossa vida é Ele. É. O Todo-Poderoso, Soberano, o nosso dono. Aquele que nos faz amanhecer todo dia, respirar e dizer as maravilhas que Ele dá para mim e para você. Aleluia! Olha o que é que diz. Priorizar é colocar certas escolhas em ordem. Nós, cristãos, devemos ter algumas prioridades e as duas maiores e principais são amar a Deus de todo o coração e amar o teu próximo como a si mesmo. Quando colocamos Deus como nossa prioridade, estamos colocando Ele no lugar mais alto das nossas vidas. É justamente por colocarmos Deus como prioridade que Ele nos abençoa e de que não sentimos falta de nada. Verdade. Quando você coloca Deus em primeiro lugar na sua vida, você fez a melhor escolha da sua vida. E você vai ser acompanhado pelo Espírito Santo. Aleluia. Olha o que Jesus falou em Mateus capítulo 6, versículo 33. Aleluia, passagem bem conhecida, né, pastor? Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas serão acrescentadas a vocês. Ele está dizendo que é todas, viu? É. Coloque tudo que você for fazer na presença de Deus. Trocando Aleluia. Bem miudinhos aqui, Deus está dizendo assim: se você me buscar em primeiro lugar, o resto eu te dou tudo. É verdade. Né?
Olha aqui o que diz o salmista no Salmo 27, versículo 4. Uma coisa pedi ao Senhor e a procuro, que eu possa viver na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a bondade do Senhor e buscar a sua orientação no seu templo. Você está vendo, amor, que os salmistas, os escritores da Bíblia falam muito sobre a importância de caminhar com Deus, né? É verdade, né? É. É onde a gente encontra o refrigério, a busca, né? A paz. Salmo 119, versículo 173. Como tua mão vem ajudar-me, pois escolhi os teus preceitos. Está vendo? Ele está dizendo, a tua mão vem me ajudar porque eu escolhi andar por onde o Senhor manda andar. Filipenses capítulo 3, versículos 13 e 14. Irmãos, não penso que eu mesmo já o tenho alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante, prossigo para o alvo a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Ele está dizendo o passado eu deixei para trás. É verdade. Paulo, quando escreveu aos irmãos de Filipos, ele estava se referindo aqui ao que ele foi no passado, fariseu, aluno de Gamaliel, construtor de tendas para o exército romano, deixei tudo para trás. Em outro momento ele diz, já reputei tudo por estrume. Aleluia. Ele estava dizendo, nada para mim tem mais valor, só a presença Aleluia. Do Senhor. João capítulo 1, versículo 12. Contudo, aos que receberam, aos que creram em seu nome, deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. E para complementar esse filhos de Deus, veja 1 Coríntios 9, 26. Sendo assim, não corro como quem corre sem alvo e não luto como quem esmurra o ar. Ele está dizendo que quem vive no mundo corre atrás do vento. É verdade. Esmurra o ar, quer dizer, não tem alvo. Qual é o alvo do cristão? A Nova Jerusalém. Glória. Agradar a Deus para morar no céu. Veja Romanos 12, 10. Dedique-se uns aos outros com amor fraternal. Prefiram dar honra aos outros mais do que a vocês. Aleluia. É porque o crente ele anda na contramão do mundo. Né? O mundo manda que você seja antropológico, valorize muito a você, seja egocêntrico, acho que você é o centro de todas as atenções. E Deus diz, dedique-se uns aos outros com amor fraternal e prefiram honrar aos outros do que a vocês mesmos. Aleluia. Olha o versículo mater da Bíblia Sagrada, João 3,16. Porque Deus tanto amou o mundo de que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Isso aqui eu acho que todos nós sentimos-nos privilegiados Aleluia. Em saber que Deus nos deu Jesus como Salvador das nossas vidas. E é por isso que nós temos que fazer tudo para a glória de Deus. É verdade. 1 Coríntios 10,31. Assim que vocês comam, que bebam, que façam qualquer outra coisa, faça tudo para a glória de Deus. Aleluia. Façam tudo para a glória de Deus. Marcos 10, 42 a 45. Jesus o chamou e disse, vocês sabem que aqueles que são considerados governantes das nações as dominam. E as pessoas importantes exercem poder sobre elas. Não será assim entre vocês, ao contrário, quem quiser tornar-se importante entre vocês deverá ser servo. E quem quiser ser o primeiro deverá ser escravo de todos. Aleluia. Pois nem mesmo o Filho do Homem veio para ser servido, mas para servir e dar sua vida em resgate por muitos. Você está vendo como o crente está na contramão do mundo? O crente é completamente diferente de quem vive no mundo. O crente, Deus manda que ele valorize as outras pessoas Aleluia. E não a ele próprio. Que ele seja servo. Você quer ser grande? Então seja escravo. Deuteronômio capítulo 13, versículo 4. Sigam somente o Senhor, o seu Deus, e temam a Ele somente. Cumpra os seus mandamentos e obedeçam-lhes. Sirvam-no e apeguem-se a Ele. A Bíblia manda Aleluia. Nós nos aproximarmos de Deus cada vez mais. E olha, o galardão de Deus é tão grande que Jesus disse que todo aquele que invocar o nome dEle será salvo. Aleluia. Olha Atos dos Apóstolos 2,21. E todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Só invocar.
Aleluia. Muitas pessoas têm parentes que se suicidaram, né? Filhos que morreram em acidentes, que estavam levando uma vida de pecados. Eu já encontrei muitas mães preocupadas: meu Deus, será que Deus salvou meu filho? Oh Deus, será que meu filho foi salvo? Será que eu vou me encontrar com ele na eternidade? Aquela preocupação que às vezes rouba a paz dessa mãe. E o que consola o nosso coração é isso aqui: todo aquele que invocar o meu nome será salvo. Então a pessoa, no último instante da sua vida, se ela disser: Jesus, tem misericórdia de mim, Senhor, me leve para perto do Senhor. Pronto. Foi o que aconteceu com Dimas na cruz. Lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Aleluia. E aí, Jesus disse: em verdade vos digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Eu creio que ele foi, né, pastor? Ele está no paraíso. É, com certeza. 1 João, capítulo 5, versículos 20 e 21. Sabemos também que o Filho de Deus veio e nos deu entendimento, para que conheçamos aquele que é o verdadeiro, e nós estamos naquele que é o verdadeiro, em seu Filho, Jesus Cristo. Este é o verdadeiro Deus e a vida eterna. Filhinhos, guardem-se dos seus ídolos. Guardem-se dos ídolos. Isso aqui ele está falando: guarde-se daqueles que você quer adorar. Aleluia. No lugar de Deus. A idolatria, aleluia. Para lá com idolatria. De idolatria aqui não. Afaste-se. É isso que a palavra está dizendo. Por quê? Porque desagrada a Deus. 1 Pedro capítulo 1, versículos 8 e 9. Mesmo não o tendo visto, vocês o amam. E apesar de não o verem agora, creem nele e exultam com alegria indivisível e gloriosa, pois vocês estão alcançando o alvo da sua fé, a salvação das suas almas. Que maravilha. Mesmo vocês não tendo visto ele, vocês amam. Aleluia. Ele. Quem? Jesus. Eu creio, Jesus. E nós amamos mesmo. Irmãos, hoje eu não vivo mais, mas o nosso Deus. Vamos colocar como prioridade das nossas vidas a presença de Deus. Prioridade. O que é prioridade? É aquilo que eu coloco em primeiro lugar. Na minha vida, como pastor, depois de ter Jesus como prioridade, qual é a minha outra prioridade? Tem várias depois. É uma sequência: primeira, segunda, terceira, quarta. A primeira prioridade, Deus acima de todas as coisas. Aí depois, prioridade, vem a sua família. Por quê, pastor? Porque Deus disse que aquele que não cuida da família não é digno de cuidar da obra de Deus. Então você tem que priorizar a sua família, suas ovelhinhas, seus irmãos. Priorizar aquilo que, tudo aquilo que pertence a Deus, e tudo, aleluia, aquilo que tornou-se missão na sua vida, dada por Deus. Glória a Deus. Isso é prioridade. Prioridade é a gente orar e agradecer a Deus pelo dia que nós tivemos. Agradecer a Deus pela noite de descanso, pelo sono tranquilo. Aleluia, pelo alimento. Às vezes a gente dorme e não lembra que Deus, ele nos deu um sono sossegado. É, e a palavra, né, de Deus diz que a gente dorme e acorda e ele que nos sustenta. Ele nos sustenta. Você dorme, aleluia, e às vezes você acorda e nem lembra de dizer: Deus, obrigado, Senhor. Obrigado por ter me dado essa noite de sono. Aleluia. Né? Tem que agradecer para receber de Deus o que Deus tem para dar. Isso é muito importante, meus irmãos, porque muitas vezes nós estamos esquecendo de agradecer e Deus está derramando bênçãos. Só que lá em Israel, quando o povo não agradecia a Deus, Deus retirava as bênçãos e dizia: vá procurar Baal, ore aí para ver se ele dá a vocês o que eu dou, procure a ele. Deus mandava o povo de Israel clamar pelos deuses que eles elegiam para ser os deuses dele. Então nós vamos dar oportunidade para que o inimigo invada o nosso coração e coloque como prioridade em nossas vidas aquilo que Deus não quer que você coloque. Tem muita gente que prioriza o trabalho. Eu priorizo o trabalho, meu trabalho está em primeiro lugar. Sim, mas se você não tiver saúde, como é que você vai trabalhar? Se você não tiver disposição, como é que você vai trabalhar? Porque um vírus invisível, bem pequenininho, joga você numa cama. É assim ou não é? É assim. Quantas pessoas não param sem querer parar?
E quem é que nos sustenta com a destra vitoriosa? Deus. Então vamos aprender a priorizar Deus em nossas vidas. E é para isso que nós vamos orar agora. O Deus que criou essa natureza linda, essa natureza maravilhosa que nós contemplamos com os nossos olhos e ficamos sem entender quantas maravilhas Deus tem criado para os seus filhos, para as suas filhas. Vamos fazer uma oração de gratidão? Aleluia. Vamos orar dizendo: Pai Santo, Deus, sim, amado, Deus. Deus querido. Paizinho, nós queremos agradecer, Pai. Obrigado por mais um. Agradecer, Deus, porque nós somos conscientes que recebemos muito além do que merecemos. Obrigado pela É a tua misericórdia que nos alcança a cada dia. Obrigado pelo teu povo. É o Senhor que olha para nós e não vê as nossas fraquezas, mas vê a necessidade, aleluia, que nós temos da tua presença. Obrigado, Pai. Sim, Pai. Obrigado, Senhor, por cuidar de cada um de nós. Cuidado por tudo. E nesta oração nós queremos orar, Deus. Obrigado por nos suprir. Por aqueles, Pai querido, Deus amado, que estão solitários, tristes, abatidos, onde não podemos ir, cansados, de tanto esperar, de tanto clamar, Deus. Aleluia. Nós queremos pedir em nome de Jesus que o Senhor se apresse em socorrê-los, que o Senhor encha-os da tua santa e maravilhosa presença. É, meu Pai querido, meu Deus amado. Chega com a tua providência. Chega com o teu olhar misericordioso. Socorre o teu povo, meu Deus, dando a teu povo, Deus, a vitória que todos precisam. Deus, a vitória na área da saúde, na área familiar, na área financeira, especialmente na área espiritual. Porque sem ti, Jesus, nada somos, nem nada podemos fazer. Por isso, Deus, quebra, Senhor, toda a frieza espiritual. Pai, enche toda a tua graça. Senhor, tira, Senhor, tudo aquilo que nos distrai. Sim, Pai. Que nos leva, Deus, a esquecermos que tu és Deus, tu és Pai maravilhoso, bondoso, cheio de bondade infinita. Sim, meu Deus. Abre, Deus, os nossos olhos espirituais. Sim, meu Deus, faz assim, meu Pai. Para ver a tua bondade. Pai, derrama, Senhor. E abençoa, Pai, cada uma das nossas ovelhinhas. Nossos cordeirinhos. Abençoa. Abençoa, Deus, tuas filhas e filhos. Abençoa aquelas que o Senhor tem levantado. Que com amor no coração trazem seus dízimos e suas ofertas para abençoar a tua obra. Abençoa, Deus, nossos pastores e pastoras, obreiros e obreiras. Abençoa, Deus, nossas moderadoras e moderadores. Sim, meu Deus. Enche-nos da tua santa e maravilhosa presença. Abençoa os que têm votos e propósitos, Pai, com a casa do Pai, com a igreja, Pão, aleluia, da Vida, Deus. Abençoa, Pai, poderosamente. Em nome de Jesus. Enche-nos da tua presença. Faz assim, Pai. E nos dá, Deus, a tua direção. Em nome de Jesus. Abençoa todos que estão conosco agora. Pai, a cada um Jesus que vai estar conosco, orando, Senhor, clamando, pedindo pela tua misericórdia. Abençoa nossas famílias, nossos filhos, nossa Jesus, casa, nossos ministérios. Abençoa, Pai, cada uma, irmã e irmão que está aqui, Senhor, ouvindo esta oração e muitos clamando, sim, dizendo, Deus, Senhor, chega com providência. Muitos fazendo a oração de Davi, não tardes em socorrer-me. Sim, meu Deus. Entra, Deus, com providência, socorre o teu povo, abençoa o teu, Paizinho, povo. É, Paizinho, faz assim. Poderosamente. No nome santo, no nome poderoso, nome, de Jesus Cristo. Amém. Amém, amém. Amém, Jesus. Eita glória, no teu nome. Amém, Senhor. Jesus. Cadê, aleluia, o coraçãozinho? Cheio. Ó, Davi. Coraçãozinho assim, cheio, ó, de amor. Junta assim, tudo isso. Tem, tem que botar assim, assim. Vamos fazer bem direitinho. Assim. Davi, assim, pastor. Assim, ó. É, assim, cheio. Tudo, vai, junta o dedinho, bota o dedinho. Pronto, aí. Bota aí, pastor. Lá fica o, ah, agora ficou bacana. Davi faz assim, ó, ó. Deus abençoe. Eita glória. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe e arranje mais inscritos para o canal. Não esqueça, daqui a pouco tem o pastor Gabriel Bátrio, Bom Dia Jesus. Depois pastor Chico Culto Chagas, pastor Anjo, Culto no Lar. Campanha Pocinho de Jacó, com a campanha Força, Fé e Vitória. E logo depois Fonte dos que Clama. Aleluia. Com essa pretinha bonitinha que está aqui do meu lado. Não, Jesus.
Fica na paz e tenha um dia abençoado. Beijo. Fica na paz.